Então aqui seria o que? A troca das... Troca dos tensores, as correntes não precisam, as correntes são novas e de boa qualidade também. Mas Certo. os dois tensores já eram, e as E, quatro e polias. as 4 polia, pra ficar certinho. Sempre valor original, sim. Fala aí, meus amigos, galerinha da internet, tudo bem? Bem-vindo a mais um vídeo no canal do Pit Mecânico, certo? No vídeo de hoje a gente vai dar um giro na oficina, tá? Mostrar um pouco dessa Fiat Toro, para fazer a remoção da transmissão para diagnóstico. Recentemente o cliente veio, trocou o trocador de calor, não foi aqui, foi em outra oficina, porém não fizeram a limpeza correta e a gente está suspeitando que danificou alguns componentes internos do câmbio. Então vamos fazer a remoção da transmissão para deixar tudo certinho, certo? E essa Mercedes aqui eu vou mostrar para vocês também. A gente fez um laudo dos bicos, tá? Tanto dessa transmissão da Toro quanto daquela Mercedes dos bicos. Já tem vídeo aqui no canal, certo? Sobre outros casos, entendeu? Então vou deixar aqui em algum lugar, tá legal? Mas vamos lá. Essa aqui vai remover a transmissão, aquela lá vai montar os bicos, o cliente não aprovou. Mas eu vou mostrar pra vocês o laudo que a gente fez dos bicos, tá legal? Fica comigo aí. Bom, então vamos lá, vou mostrar aqui pra vocês, ó. Eles estão aqui, ó, dentro desse saquinho, tá? Que a gente mandou numa empresa que ele faz a medição aqui dos bicos, tá? E ó, os 4 bicos foram reprovados. Eu vou mostrar pra vocês aqui os defeitos, tá? Ó, nesse bico aqui, ele devia injetar 58, ele estava injetando 52 em aceleração máxima, ou seja, deu falta de combustível. Esse aqui em meia aceleração ele também deu falta, certo? Em 1/4 de aceleração, ok, e em marcha lenta, ok. Esse aqui também, ó, marcha lenta, ok, 1/4 de aceleração, ok, meia aceleração, ok, porém em aceleração máxima ele falta. Vamos lá, jogar um giro. E aí, quer aparecer? Quer aparecer? Fazendo um vídeo aí pro YouTube, certo? Dá um salve aí, rapaziada. Salve, boa pra Esse nós. aqui vai arrancar o motor e câmbio completo, certo? Tá fazendo um barulhão de polia, Chevette Redmond, como se fosse a Tiguan ali com motor de avião. Fala aí, Chevette. Ô, o pessoal gosta de você, sabia? Gosta, né? Gosta das minhas artes. Só merda. Aí, ó, o motorzinho da Tiguanzinha. Já vai pro lugar. Da partida hoje, pai? Tá ligado, né? Nesse vídeo aqui ainda mostra, será? A partida? Vamos ver. É pastel, fala aí. Que é Riva Oficina, não pastelaria. Vai fazer de tudo, né, filho? O bagulho. Esse carro aqui, rapaziada, ele queimou a junta do cabeçote e travou o eixo balanceador lá dentro também. Depois eu vou deixar um take aqui no vídeo aqui pra mostrar como que foi pra tirar ele. Olha lá o eixo lá. Cadê o eixo? Ah, aqui, ó. Deixa eu pegar. Ó a bucha aqui, ó, como é que ficou, só pra vocês terem uma ideia da parada. Não, fica um saco. Aqui, ó, o saca... Menino fez um saca, ó. Eu inventei o saco. Olha, quer ver se ele não sai. Olha. Menino! Aqui o que acontece, ele incha aqui, né? Trava. Ele trava Isso aí. aqui é uma bucha, né? Explica aí pra galera. Essa Vai. aqui é uma bucha, essa bucha ela trava, porque é alumínio. Aí ela, ó. Aí ela travou aqui, o expansor às vezes trava e o motor trava junto. Aí tem que trocar. E pra sacar foi só assim? Só esse virinha de uns 10 quilos aqui, ó. É isso aí, rapaziada. Mas que ele sai, ele nasceu grudado lá. Nasceu lá. Bom, é isso aí. Vamos lá. Bora trabalhar que é o jeito, né, pai? Fechamento. Ixi, começou já. Não. Não é com história triste não, cara. Bom, e aqui, tropa, eu vou mostrar pra vocês aqui essa parte da Mercedes aí que a gente tá iniciando a montagem dos bicos, certo? Vou mostrar um pouco pra vocês como que é. Coloquei a câmera na cabeça pra vocês terem mais ou menos a ideia, a noção, né? Como que é que eu trabalho, como que é a visão do mecânico. Basicamente é essa aí, e vai acompanhando o vídeo que tem muita novidade. Tem motor, tem câmbio, tem defeito, tem Mercedes. Vai até o final do vídeo. Certo? Espero que o ângulo tenha ficado bom. Prendi no boné e fui fazendo. Tá legal? Acompanhando aí o vídeo aí. E já me fala aí se você gosta desse modelo de vídeo, certo? Onde eu mostro um pouco da oficina, alguns casos separados, certo? Mais um giro na oficina, né?
deixa um comentário, que seu comentário é muito importante, tá? Não se esqueça de se inscrever e deixar o like no canal, certo? E vamos continuar aqui. Ai, filha da mãe, pega. Pegou. É isso, tropa. Apagar a luz da injeção ali. Mas basicamente é isso. Funcionou. Ah, porra, mas já, moleque? Tá rápido, hein? Opa! Tá focado na missão? Focado, né, tio? Tá, porra. Esse cara tá rápido, pai, ó. Já sacou o motor e câmbio junto. Agora eu vou fazer a desmontagem aí, separação. Motor e câmbio. É, moleque, o bagulho tá louco. Esse aqui já foi pro lugar, caralho. Um já saiu, o outro já foi pro lugar. O moleque tá como? Online. Segunda-feira, 11 horas ainda, hein? 11 horas, hein? Antes do meio-dia. Um tá fora e um já marcha. Comigo, pai. Olha lá. Menino, É ele que zoou. ó, o que acontece aqui? O que aconteceu aqui? Vamos lá. Tem uma filhinha aqui, né? Ao vivo, hein? Aonde tá? É essa fina laranja. Ao vivo. Peraí, ó. É, folga aí. Vai lá. Vai. Peraí. Vai. Aqui, tá escapando já aqui embaixo, ó. Volta ao contrário, ao contrário. Ele trava. Contrário. Aí na hora de voltar, ele segura pra não voltar, tá ligado? Sim. Não, a catraca segura. A- Não, a catraca ela segura. fica no lugar e só quem volta é o pneuzinho, né? Isso, é isso aí. Ó, É só, tá vendo? é só olhar nesse aqui, Peter. Porque, ó, o que acontece, ó. Nossa, Ó. se você olhar nesse daqui, ó. Olha lá, Lá, ó, ela ela segurou, segurou, tá vendo? Ela fez o batente, aí ele voltou só, então, ou seja, aqui ela sempre mantém tensionado. Com o motor em funcionamento, ela sempre mantém ele tensionado, assim, ó. Ó, tanto que se eu segurar pra cá, ó, vai, olha lá, ó. Ele não pula mais dente, tá vendo? Entendeu? Aí, mas essas polias aqui também já era, ó. Porque é Soltando zoado a essas imagem. folhas? É. Aí aqui, aquele barulhão paralela. todo era só esticador, no caso. Todo, na verdade, assim, tinha dois barulhos, tá ligado? Ele tinha um barulho, por exemplo, como ela descarregada, e depois ele ligado, ele tinha um barulho constante, ou seja, como aqui tá estourado, ele fazia o barulho constante aqui da corrente, ó. Agora ela, na hora que ela dá a primeira partida que ela faz o tará, é ela descarregando, entendeu? Certo. Uma dessas duas aí, ou as quatro, sei lá. Então aqui seria o que? A troca das... Troca dos tensores, as correntes não precisam, as correntes são novas aí de boa qualidade também. Mas Certo. os dois tensores já eram, e as quatro E polias. as 4 polias, pra ficar Certo, é certinho. Sempre palavras original, sim. Dá esse pepino aqui, né? É isso aí, tropa. Depois eu vou mostrar pra vocês aí o vídeo do barulho desse carro em funcionamento. É, tem um vídeo lá, eu filmei. Não, dá pra ver agora, quer ver? Vídeo do vídeo? Nossa, é nada. Agora a partida. Não, o motorzinho, o bichão é rápido, hein? Foi rápido aí, né? Porra. Pelo seu primeiro, né? É, foi rapidão, você é louco? Era 9 horas. Aqui, ó, 2 horas agora o motor já tá aberto já. Nunca tinha tirado fora, hein? E o de avião ali. A cara dele, Pete. É só fazer. E o de avião lá nada, né? O roda presa ali, 2 anos pra trazer uma peça. Só dá Aí é partida. foda, hein? É, o bagulho é louco, a oficina é assim. Zoeira constante. Ô, calma aí, parceiro. Olha lá, você vai ligar. Ó, esse é um barulho, aí é o outro, ó. Nossa! É Entendeu? dois barulhos, Dois barulhos, é isso entendeu? mesmo, é Vamos dois de novo, barulhos, de novo, volta aí de de novo. novo. Ó. Da polia descarregada. Aí depois o constante, ó. É isso aí. Entendeu? Ele faz um choque, depois um check. Aí Tec, que já era, pai. Deixa eu te falar agora. Aí você já faz o vídeo e faz orçamento, pessoal, tá ligado? Aí nós põemos um plástico nele aí, deixa ele fechadinho até aprovar. Aprovou, a gente vem, troca as peças aí, troca a polia, tudo. Que nem aqui, ó, aqui, ó, naquele teste que eu tava fazendo, dá pra nós ver, ó. Só que o certo mesmo é girar o... Não, cadê aquela... Não, é de força mesmo. É, rapaziada, é isso aí.
Agora vamos pra minha missão ali, ó. Transmissão disso daqui. Aí, rapaziada, estamos aqui embaixo da Renegade, do petróleo, né? Ou do petróleo não, mineradora. Esses carros de areia é foda, né, mano? Ó, cheio de barro, aí você vai soltando, ó. Olha as crostas de barro que tem. Cada tiro que você dá na pneumática é 1 quilo de barro cai no chão. Certo? E esse trampo aqui, ó, é bem complexo, tá? Pode remover essa transmissão aqui da Fiat Toro. Ó, tem que remover o quadro, desce com caixa e tudo. Ó, vai que vai, pai. Tem 3 cavalos aí, ó. Ó, vazamentinho de óleo aqui, ó, tá vendo? Consegue ver? Ó, tá suando já, né? Que ele tá vazando, certo? E aqui é o seguinte, rapaziada. Se liga só, olha que BO, mano. Puta, por que a Fiat e a Jeep faz isso, né, mano? Ó, esse aqui é o parafuso do câmbio, ó. Os dois ali, ó. Tá vendo? Vocês conseguem ver? Como que eu vou tirar esses parafusos sem tirar o coletor? Ou seja, aqui eu vou ter que fazer um trampo a mais, que é o que? Tirar o coletor de escapamento só pra mim conseguir ter acesso a esses 2 parafusos aqui, ó. Certo? Pra mim conseguir soltar em volta do câmbio e remover ele, certo? Esse carro aqui tá removendo o câmbio porque ele trocou o trocador de calor em outra oficina, porém não fizeram a limpeza correta e o cliente já diz que o carro tá superaquecendo, né? E aqui a gente já sabe, quando chega nesse estado, já era, rapaziada. Já danificou os componentes internos. E foi o que a gente passou pro cliente. E foi o que ele autorizou a gente fazer. Agora vamos aqui, ó. Um motor eu já mostrei pra vocês que foi retirado. Esse aqui já deu partida da Tiguan. No começo do vídeo tava sem o motor, né? Esse aqui ele já deu partida. Deixa eu dar uma partidinha aqui, ó. Aproveitar que os meninos não estão aí. Deixa eu dar uma partidinha aqui pra vocês, né? Deixa eu ver. Ixi, chave não encontrada. Encontrou. Ó, bateu, pegou, hein, tropa. Tiguanzinha. Caralho, mané. Agora deixa eu sair aqui, ó. Vou mostrar aqui pra vocês um EA 888-888-20 Tiguan com funcionamento, aguinha, certo? É isso aí, tropa. Reloginho, ó. Se você curte esse tipo de vídeo, dá um salve, certo? Deixa um like aí nos comentários. Deixa o comentário, deixa o like, se inscreve no canal e tamo junto, tropa, certo? Morreu já era, hein? E aí, missão concluída, pai? Começo do vídeo falou que ia dar partida, deu partida, já era? Já era. Não é da partida hoje? É, segunda-feira. Segunda-feira os caras empenhados, tirou o motor, entendeu? Pôs motor, tirou o câmbio. Hoje rendeu. Hoje rendeu, hein? E agora? Agora? Agora é só tranqueira, filho. Olha lá, esse corte velho. Ó, toma cuidado, hein? É velho, filho. Cuidado. Cuidado com as palavras. Faz uma coisa, quebra outra. É foda. Vai, vou lançar a enquete aqui, ó. Chega aí. Chega aí, vou lançar a enquete. Qual é pior? Um resto de rico ou um carro velho? Qual que você acha que é pior? Resto de rico é aquele cara que comprou uma BMzinha, uma Mercedinha e não tem dinheiro pra nada. Comprou porque tava barato. E o resto pobre? Não, esse é o resto de rico, né? E o carro velho é aquele carro que o cara chega na oficina, 1989, ele quer que saia zero. Tem que achar peça ainda. E aí? Quando tá tudo estragado, né? Qual que é pior? Vai, opinião, quero essa opinião também. Qual que você acha que é pior? O resto de rico ou o carro velho? O carro velho? É. Acho que é o resto de rico. Ah, mano, o resto é que depende Você da... acha que é o resto de rico? Não, eu também acho que é mais B.O. Eu acho que depende dos defeitos. Resto de rico. O resto de rico é mais caro. Certo. Mas não tem Carro dinheiro. velho é mais barato. Só que o assoalho já tá como? Olha os Flintstones.
Bater nas panelas, depende das circunstâncias. Aí Eu é tenho um carro foda, hein? velho, mas não é desse jeito não, rapaziada. O problema não é o carro. Sabe o que é o problema, rapaziada? Ah, A pessoa não quer gastar e acumula. Aí quando vai arrumar, é o preço do valor do carro. Porque eu tenho Chevette 89 e não é desse jeito não. é pior, né? Eu sou chato com o carro. Tá certo. E aí, bora reunião? Bora, bom. Ô turma, se liga, eu mostrei pra vocês ali que a gente removeu a transmissão da Fiat Toro, né? Porque misturou água no óleo. E olha que caso interessante que aconteceu aqui. Interessante não, né? Mas um caso inusitado. Estamos com essa Mercedes aqui, ó, A200. O cliente veio pra gente aí reclamando do quê? Barulho na suspensão, tá? Então a gente já identificou aqui o barulho, né? Tem folga na caixa de direção, tem barulho na haste do amortecedor também. Quando você esterça para um lado e pro outro, faz nhec, nhec, nhec. Porém, no painel tava falando para completar a água. Aí a galera aqui foi completar a água, né? E olha só o estado da água do radiador, rapaziada. Porque é situações que acontecem na oficina. O cliente vem para resolver uma coisa, ele acaba descobrindo um outro defeito. Olha só. E aqui aconteceu a mesma coisa da Fiat Toro lá, tá? Trocador de calor. Isso aqui é óleo de câmbio, tá? Contaminou todo o sistema já de arrefecimento. Tá legal? E o carro pedindo água no painel, certo? O carro pediu água no painel, a gente foi verificar. Olha como que tá, ó. Borracha de vedação. A borracha já inchou, né? Encheu. Tá igual camisinha usada. Já inchou já. Entendeu? E a borracha como tá, mano? Nossa, lagou, né? É, o óleo fodeu ela. Então, é isso aí, rapaziada. E agora? Passar a tampa, né? Vamos passar a tampa do radiador também. Vai foder o motor desse carro. Ó, uma Mercedinha aí, ó, a 200, tá legal? Veio só pra fazer a suspensão. Descobrimos que tem BO na transmissão. Ó, Um dedo de siliconetos. deixa eu ver. Ó o... Leite condensado. Esse é o café com leite. É, rapaziada, você vê as coisas como acontece, certo?